Que isso aí? Que porra é essa? Que é isso, cara? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui na Goiás. Pra vocês que não me conhecem, é um prazer. Eu me chamo Mati. E hoje eu me chamo Mati San. E hoje já tá sombra. Mati San, o ninja das sombras. Que é isso, Mati San? Hoje, estou passando uma temporada desaparecida, por isso eu estava treinando. Peraí, que temos que matar um passarinho que tá voando ali, manito. Ele calou sua boca em apenas um golpe. Eu passei uma temporada lá na Ásia. Chega! Você é um desfibrilador? Vai! Vai! Dale! Dale! Não dá pro cara ficar sério! Eu passei uma temporada lá na Ásia, onde eu estava treinando com nada mais nada menos que Jackie, o canguru. Eu estava treinando com Jackie Chan, onde ele me deu essas incríveis armas tecnológicas que você pode ver. Já conhecemos o desfibrilador atômico. E o espanhol vem de que parte assim do aprendizado? É no sul da Ásia. Sul da Ásia tem as falas espanhol, tá? Entendi. Há alguns mexicanos lá onde eu treinei outras coisas. Outras cositas mais. E temos ela. A espada boca de dragão calado. Não alado, calado. Pois ele não pode falar porque a boca dele tá trancada, né? Porque a boquinha dele está trancada. Porque ele tá com a bola na boca. Ixi. E temos nada mais, nada menos que os incríveis nunchakos. Chaco de chaco. Doce, mas também pode ser um. Onde também pode ser dois de novo. Mas um pequeno num chaquito. Eu acho que na verdade não foi a Ásia que eu visitei. É, percebi. Talvez eu tenha ido comer uns burritos lá no México, alguma coisa assim, né? Ou talvez possa ter ido ali na 25 de março. É só isso, seus equipamentos, mano? Mas você não quer saber o que eles fazem? Quero saber, com certeza. Eles têm ataques separados e juntos. Como são os ataques? Quer ver primeiro? Eu quero ver o junto, por favor. Não, separado. Separado que a gente faz por no crescente, né? Ok. A gente faz em forma crescente. Você está num ataque onde seus inimigos estão te atacando, lógico. Você tem um ulti. Você já pega nos outros e ataca num chacito. Mas nunca fique sem um chacos. Temos mais os desfibriladores. Mas calma, calma. Desfibriladores a gente vai falar depois da mensagem de se inscreve no canal, deixa o like que é muito importante. Se vocês quiserem mais o Max San aqui, a gente pode também trazer um amigo dele que tá preso lá no México também, né? O ele amigo não se dele, encontra ele parece comigo, só que ele não veio hoje. Ele não se encontra em boas ocasiões lá no México, mas eles podem estar presentes se nós conseguirmos uma grande quantidade de pessoas clicando neste botãozinho. Olha, o botãozinho do like e de se inscrever. Exatamente. Ah, então só vai ver esse vídeo quem for inscrito no canal. Se inscreve aí pra não perder nada, que a gente posta vídeo aqui dia sim, dia não, às 18 horas, sem falta. E Max, sempre somos tão sérios como hoje. É sempre, mano. Desfibriladores atômicos. Muito cuidado. Testar de novo? Muito cuidado quando pegar os nunchakitos que estão no chão. E muito cuidado com os desfibriladores. É mesmo, né? Encostar a parte superior no seu oponente, pois assim ele não lutará mais com você. Todos os equipamentos estão à venda nas nossas lojas. Não faça isso comigo, Maxa. Como é que desliga, cara? Passou do nada. É que eu te controlo. Ai, meu Deus do céu. Esses não são desfibriladores comuns. Tu encosta no indivíduo e só para pelo selo
controle remoto via celular. Que não está aqui. Que não está presente. Então morreu. Mas passou o choque, me. É porque eu parei com também poderes mentais. Ah, tá bom. Entendi. E nada mais tão importante quanto ela. A espada de dragão calado. Essa é a espada com o dragão que tem a bola na boca? E a última arma? Não. Vamos testá-la nesse equipamento que parece ser incrivelmente resistente. Parece. Mas eu acho que não será capaz de pará-la. Com destreza, imagine seu oponente. Pode ver que eu acertava apenas um braço, que eu tenho muito cuidado para não matar as partes vitais. Aqui seria um outro ponto crucial, que é na marca do ombro dele. Agora o golpe mais fatal de todos. Esse aí a gente não vai falar onde é que fica, né? Aí você perfura com perfuro cortante. Rasga o muito bueno, muito bueno. Mas eu acho que tá faltando uma arma sua ainda, minha querida. Yeah. Então faltam duas, que eu tenho uma na secreta. Ah, é? Yeah. É, se são essas três tuas, falta essa aqui, ó. Pra ver. Eu acho que essa aqui é uma arma que tá faltando. Dois tem detalhe de tu. Essa aqui a arma é perigosa. Meu Deus. Não use. Deixa eu já atendo, já atendo. Fala pra Ju que eu não sei quem é ela. Eu sou outra persona. Essa aqui é a arma que tá faltando em ti, Maxan. Toshiba. Não, é o tampão. O tampão. Sabe por que serve esse tampão, mano? Tampão. É pra tapar os negócios aí, ó. A arma letal que ele tem que... Meu amigo. Não fale sobre essa arma. Mate. Mate. Não de tomate, sim de mate. Qual é a última arma? Falta uma arma? Falta isso, uma arma, tu falou? Isso. Qual que é a última arma? Meus punhos. Teus punhos? Ele tem uma força incrivelmente forte. Não, bota fé. Caiu a toquinha do ninja, caiu a toquinha do ninja. Não, é à toa que na Ásia me chamavam de Incrível Maxi Chan. Punhos malditos. Não pones malditos. Punhos malditos. Me traga-me uma coisa para que eu possa quebrar. Ok, tem preferência para alguma coisa? O que você trouxer, eu quebrarei para você ver. Tá. Em sua... Pode ser uma madeira? Preferência uma bem resistente. Uma madeira bem resistente. Vamos ver se eu acho alguma coisa bem resistente aqui pra ti. A madeira que eu trouxe pra ti é essa aqui, ó. Pode ser? Tu consegue quebrar no soco? Sim, mas eu preciso de uma mais resistente que esta. Mais resistente? Mais resistente. Ele não sabe que eu entendo minha força capaz de quebrar todas e todas coisas resistentes em Le Mundo World. Procure uma coisa mais resistente para mim. Onde eu quebrarei apenas com minha força de meus punhos. Vai trazer? Qualquer coisa? Você pode trazer. Tá, a mais forte. A mais resistente. Tá. Por sabes que eu sou muito forte com meus punhos. Esse aqui tu consegue? Esse eu consigo, mas traga o mais resistente. Mais resistente que esse? Sim, o mais resistente. Vou pegar lá pra ti então, Max. Ok. Pode me chamar também de Max Chan. Chan? Chan. Eu prefiro. Aqui, Max Chan. Esse eu quebro apenas com um punho. Mas eu quero um mais resistente. Mais resistente que esse aqui? Isso. Acho isto muito fraquito para mim. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa aqui. Parece que não conhece minha força e tá me superando com superatividades fora de comum. Este é muito resistente, porém, isto não é um cabo qualquer. Deixe esse cabo guardado com... Trago um mais resistente. Achei. Esse aqui? Nossa. Este é muito resistente. Porém, isto é apenas uma tabica. Me traga um mais resistente. Aquele lendário resistente. Onde só apenas os Ninja Chan conseguem derrotá-lo. Este é muito resistente. Tome muito cuidado com na movimentação. Segure isto, câmera. Deixe que eu cuido desse trajeto. Muito cuidado. Encaixe. Com os punhos? Com apenas o poder de me punhos. Johnny, não percebi que não fica aqui. Apenas faça as filmagens para todos verem que isto aqui é real. Eu vou quebrar isto aqui com meus punhos. Thank you.
Você pode ver? Enquanto batia na madeira mais resistente que encontramos, eu vi o fogo do punho do dragão. Realmente, Maxa, foi uma apresentação muito bela, onde Maxa. Você também pode ver onde você pensa que está indo. Que todos os pedacitos ficaram em apenas míseras migalhas. Sua força realmente é muito surpreendente, Max Chan. Você pode ver aqui. Tudo está no pensamento. O pensamento é a arma de quem não costuma pensar. Por isso, pense bem. E foi com essa linda frase motivacional que Max Chan sumiu entre as nuvens. Max Chan nunca mais apareceu desde então. Se você quiser uma série tipo Raiz Nutella com Max Chan e quem sabe o amigo dele, que vocês não conhecem, deixa o like aí que é muito importante, que 3 mil likes a gente traz essa série pra vocês aí, que vai ser uma série muito engraçada. Se inscreve no canal pra você não perder isso aí e até o próximo vídeo.